Alô? Bom dia. Então, dando continuidade ao segundo painel do evento, gostaria de agradecer a todos pela presença. E o painel que vai começar agora é intitulado Arquitetura da Internet e Neutralidade de Rede. A gente vai contar com as palestras do professor Leonardo Parentoni, que é graduado em Direito e mestre em Direito Empresarial pela UFMG, doutor em Direito pela Universidade de São Paulo, especialista em Direito Processual Civil pela Universidade de Brasília, Procurador Federal da Categoria Especial da AGU, professor adjunto da Faculdade de Direito da UFMG e do IBMEC. Logo depois, contaremos com a palestra de Demi Getschko, que é engenheiro eletricista formado pela Escola Politécnica da USP, com mestrado e doutorado pela mesma instituição. Atualmente é professor associado da PUC de São Paulo e conselheiro do Comitê Gestor da Internet no Brasil e diretor-presidente do Núcleo de Informação e Coordenação. E, por fim, contaremos com a palestra de Jonas Valente, que é graduado pelo Centro Universitário de Brasília e mestre pelo UNB, onde é pesquisador associado do Laboratório de Políticas de Comunicação e é integrante do coletivo Intervozes, sendo o primeiro secretário do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. Atualmente é concursado pela EBC e trabalha como editor na TV Brasil e é professor adjunto pelo Centro Universitário IESB. Então, cada palestrante então poderá falar durante entre 10 a 15 minutos e depois a gente vai abrir o espaço para discussão com a plateia. Vou passar a palavra primeiro para o professor Parentoni, para poder proferir a sua palestra. Muito bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer o convite do Genete, da Iris, e o faço na pessoa do professor Fabrício Polito, sem esquecer que ninguém sozinho faz grandes obras. Então, todos vocês da equipe merecem o meu muito obrigado. Cumprimentar o professor Demi, cumprimentar os demais colegas aqui presentes, e sem mais delongas, ir para a apresentação. Tem algum pointer, alguma coisa para passar? Ótimo. Ah, agora sim. Bom, muito brevemente estruturar essa breve conversa em quatro partes. A ideia central, como a internet foi feita, como a internet vem mudando e, afinal, uma visão de neutralidade de rede que foge do mainstream. A minha visão é diferente da maioria dos textos científicos sobre neutralidade de rede. Talvez não seja bem recebida, mas, de toda forma, opiniões diferentes nos levam a refletir. Bem, primeiro ponto, eu acho que a internet não pode ser tratada como as given. A internet não é assim, a internet está assim. A internet é uma construção humana feita por algumas pessoas com determinado objetivo para atingir certos resultados. Quando se modificam os objetivos, os valores ou os resultados, a internet muda. Então, nós temos uma internet altamente cambiante. E aqui, a comparação com as marés. Olha, as marés não mudam, são fenômenos da natureza. Jamais interprete a internet dessa forma. A internet é muito mais uma construção científica. Tá? Bem, e como construção que ela é, pode ser modificada. E essa alteração na estrutura da internet tem profundos reflexos. O professor Demi conhece infinitamente mais que eu, mas eu acredito profundamente que para tratar de qualquer assunto de internet law, chame como queira, não é possível partir do direito. Primeiro a gente tem que entender os fatos para depois interpretar juridicamente. Sem estudar TI, não acho que é possível tratar em profundidade, com correção, essas questões. Porque muitas vezes o que nós vamos sugerir é inaplicável, inexequível na prática. Então, muito brevemente, vou comentar com os senhores, e já pulando décadas de construção da internet, a respeito de dois únicos aspectos técnicos que me parecem indispensáveis para tratar de neutralidade de rede: os protocolos TCP e IP. IP, protocolo de internet; TCP, o protocolo de controle e transferência dos dados. Bom, para que serve o IP? Qualquer dispositivo conectado à internet, me perdoe se os senhores já ouviram isso inúmeras outras vezes, e tomara que para alguns seja novidade, mas não existe conexão à internet sem IP. IP é o número que identifica o dispositivo conectado. E veja bem, identifica o dispositivo e não o sujeito. Para identificar o sujeito, eu tenho perícia forense. Eu posso ter um IP utilizado por vários sujeitos, IP dinâmico,
eu posso ter um sujeito titular de vários IPs. Você tem N dispositivos eletrônicos, seu celular, tablet, computador fixo, notebook, etc. Bom, IP, então, é a identificação do dispositivo conectado. TCP, por outro lado, é o protocolo que faz o que a gente chama de packet switching, ou seja, fragmenta os pacotes de dados em parcelas menores, os transmite simultaneamente por múltiplas rotas, buscando qualidade de serviço e eficiência, para que os pacotes cheguem o mais rápido possível. Bom, TCP e IP, portanto, são o coração da internet, são um protocolo suite. Sem isso, sem esses dois protocolos, não existe internet, não há que se falar na rede. Bem, a grande característica é que esses protocolos eram estúpidos na linguagem norte-americana. E aqui, estúpido não é um adjetivo pejorativo, é um elogio. Uma das maiores virtudes da internet como rede é ser estúpida, stupid network. Significa o seguinte, esses protocolos não levam em consideração o que está sendo transmitido, simplesmente transmitem. Para o TCP/IP, na sua configuração original, era indiferente se o que está sendo transmitido é texto, vídeo, áudio, se é um texto científico ou pedofilia infantil, eles simplesmente se encarregam de buscar na origem e entregar no destino. Muito parecido com os Correios. Tá? Bem, ocorre que a identificação é feita no destino. Quando o carteiro entrega uma carta, é o destinatário que vai saber se aquilo é um novo cartão de crédito, conta para pagar, telegrama, convite de casamento. O destinatário somos nós, e em termos de internet, aplicação. Identificação de pacotes é feita na camada superior da rede de aplicações. Bom, só que a internet está mudando. E, dado o nosso curto tempo, eu quero destacar apenas aquela que é, a meu ver, a principal mudança, que é o DPI, Deep Packet Inspection. Todo pacote de dados tem um reader, que é um cabeçalho. É como se fosse numa carta, remetente e destinatário. Ok, me corrija se... Remetente e destinatário. O carteiro não sabe o que está ali dentro. O carteiro sabe origem e destino. TCP/IP era um ótimo carteiro. Era, porque há alguns anos, já um bom par de anos, não é mais assim. O carteiro abre a carta, lê a carta, efetivamente faz juízo de valor. Nudes aqui, hein? Deixa eu tirar a cópia para mim. Depois entrega. Isso é o DPI. É uma tecnologia que permite inspeção profunda dos pacotes. Ou seja, o carteiro não sabe apenas quem é remetente e destinatário, mas qual o conteúdo, podendo fazer cópia daquele conteúdo e, eventualmente, discriminar o conteúdo. E se for um nude, eventualmente, uma chantagemzinha leve. Portanto, a foto é isso. Eu posso lucrar com o conhecimento que decorre saber qual o conteúdo do pacote de dados. Tá? Essa tecnologia normalmente é utilizada pelos ISPs, né, os provedores de serviço na internet, quando o pacote de dados passa na rede, na parcela administrada por aquele provedor. Bom, o que é então neutralidade de rede? O DPI traz algumas consequências nefastas, quer em termos de segurança jurídica, privacidade e outros aspectos. Neutralidade de rede é uma das, e talvez a principal, resposta jurídica para esses problemas. Do ponto de vista técnico, existem outras respostas. Bom, resposta jurídica principalmente é um problema, que já foi dito pela Luísa e o André, aqueles que participaram do vídeo antes dessa nossa breve apresentação. É o traffic shaping. É você, inspecionando o pacote de dados, dar maior qualidade de serviço aos pacotes que lhe interessam e, eventualmente, prejudicar os que não lhe interessam. Imagine a NET, que é provedor de acesso e também é provedor de um serviço de streaming de vídeo, o Now. Se ela inspeciona os pacotes, ela sabe que o cliente da NET está acessando o vídeo do serviço Now. Aumenta a qualidade do serviço, o vídeo corre smooth. Ou ela vê que o vídeo, que o cliente dela, NET, está acessando o vídeo do Netflix, o que ela faz? Reduz a qualidade de serviço, de um modo geral, e, portanto, o vídeo começa a travar. Isto é ilícito. Isso é a forma clássica de mau uso na inspeção de pacotes. Agora,
A grande questão é, neutralidade de rede é só para isso? Vendo o Google Ngram, que avalia quando essa expressão passou a ser utilizada na literatura científica, nós percebemos que na década de 60 já se falava em neutralidade de rede. E na década de 60, a internet ainda era experimental nos Estados Unidos. Tá? Então, afinal, neutralidade de rede existe só para traffic shaping? Ou neutralidade de rede é uma resposta contemporânea? Me parece que não. É uma releitura de algo que tecnicamente já existia. Agora, é inegável que com o desenvolvimento da internet, a sua importância aumentou. Basta ver como o gráfico decola de 2000 para cá. Bom, o fim da neutralidade de rede é realmente ruim? Eu acho que ninguém aqui gostaria que o carteiro visse as nossas cartas. Mas, o professor Marcel Leonardi frisou, toda analogia em matéria de internet é perigosa. Não dá para comparar a internet com o serviço de correio regular. Existem, a meu ver, N razões que não só recomendam, como impõem que na internet o carteiro leia o conteúdo das cartas. É uma matéria de TI, que é gerenciamento de redes, network management. E o gerenciamento de redes é necessário. Ele, inclusive, permite uma melhor qualidade do serviço. Portanto, o fato da internet não ser neutra mais, isso é uma constatação, é bom em alguns aspectos. Neutralidade absoluta é utopia. E ainda que fosse possível alcançá-la, seria ruim. O resultado prático para nós seria retrocesso. Imagine, repressão ao spam. Para eu reprimir o spam, eu preciso ver o conteúdo do pacote para saber se aquilo é spam ou não. Streaming de vídeo em relação ao e-mail. Eu posso dar maior velocidade para o vídeo e atrasar 2 ou 3 segundos o e-mail. Isso é bom. Aplicações de interesse público ou aplicações de telemedicina, por exemplo, eu devo priorizar. Isso tudo são vantagens de uma internet que não é neutra. Portanto, nada é 100%. Não existe internet 100% neutra. O que a neutralidade de rede diz é até onde podemos discriminar. Que deve haver discriminação, em alguns casos, me parece claro. Portanto, a questão não está mais na existência da neutralidade de rede. A internet mudou. O que era uma stupid network, hoje é uma very smart network. Isso tem vantagens e desvantagens. Eu gostaria de pontuar com os senhores, até porque tenho 4 minutos, o que, na minha visão, não viola neutralidade de rede. Diferenciar pacotes de natureza diversa por motivo justificado. Dar mais velocidade para um filme em relação a um e-mail, por exemplo. Isso não viola. O que também não viola neutralidade de rede é diferenciar pacotes baseados no interesse público. Mas aqui é importante que a lei, pelo menos num rol exemplificativo, nos diga o que são os pacotes de interesse público, para balizar o papel do julgador. E manutenção da qualidade do serviço também é muito importante. Agora, vamos direto ao que é ilícito, ao que viola neutralidade de rede. Ah, um ponto que me parece lícito, oferecer pacotes de serviços. Isso é polêmico, eu vou dizer para os senhores. Eu sou ferrenhamente defensor de pacotes de serviços. Eu acho que o poder público deveria fixar um pacote mínimo de serviços, com franquia, qualidade de acesso, velocidade instantânea, etc. Um mínimo, como se fosse, desculpa a expressão, abre aspas, um salário mínimo da internet. E, abaixo disso, não poderia haver nada. Se o poder público quisesse que fornecesse gratuitamente para organizações não econômicas, que fornecesse para a população carente, etc. Mas que, a partir daí, tudo fosse contratual. Portanto, se eu contratei uma franquia de 10 GB, esgotou, é sim, inclusive na internet fixa, na minha opinião, possível fazer a redução de velocidade para esse pacote mínimo. Por algumas razões. Se eu não posso fazer isso, os justos pagam pelos pecadores. Ou o usuário comum paga pelo rev user. Se eu tenho 20 GB e não vai ser reduzido quando eu esgoto, quem usa 200 GB e quem usa 20 está pagando o mesmo tanto. Eu não consigo enquadrar corretamente perfis de consumo. Quero utilizar mais? Pague mais por isso. Não vejo
pacote de serviço violando neutralidade de rede. E, além disso, pacote de serviço protege o consumidor. Porque o Marco Civil diz que, exceto por débito decorrente diretamente do serviço, ele não pode ser suspenso. Tudo bem, mas eu posso reduzir a velocidade? Sim, pelo menos me parece. E é tênue a fronteira entre reduzir e suspender. Se eu reduzo a ponto de a velocidade restante ser tão baixa que eu não consigo utilizar boa parte das aplicações, de fato, eu suspendi e eu posso formalmente justificar que só reduzi. Portanto, eu acho que precisamos dos dois. Precisamos de autonomia da vontade e contratualidade na parte de cima da pirâmide e pacote básico regulamentado na base. Qualquer coisa inferior ao pacote básico equivale a corte. Bom, e o que que viola, pelo menos na minha singela opinião, neutralidade de rede? Será que acabou a bateria aqui? Bom, se eu não conseguir passar... Ah, passei. Discriminar pacotes de serviço da mesma natureza. É muito difícil uma razão justificada pela qual eu vou discriminar um pacote de dados de um filme em relação a outro filme, ou de uma aplicação de e-mail em relação a outra aplicação de e-mail. Portanto, o primeiro passo é discriminação entre pacotes de dados de mesma natureza presume-se equivocada. É o gerenciador de rede que deve provar por que essa discriminação é válida. Segundo, diferenciar pacotes de rede de natureza diversa fora das exceções legais, porque a lei é que dá moldura. E o terceiro e mais polêmico aspecto, para mim, é o zero rating. Dois minutos eu concluo. Zero rating é você disponibilizar um serviço de forma gratuita, ou seja, na tarifa zero. Por exemplo, algumas operadoras de telecomunicação dizem, usando o Facebook e o WhatsApp, não desconta da sua franquia. A meu ver, isso é um ilícito concorrencial. O pior tipo de ilícito concorrencial. Porque me parece ainda pior do que uma prática desleal contra quem está no mercado, eu criar barreiras à entrada de novos agentes no mercado. Zero rating é ótimo para nós no curto prazo, mas lembrem-se da frase americana, there's no free lunch. Se você está comendo de graça, alguém pagou por isso. No caso, WhatsApp e Facebook pagam para as telecomunicações para vocês não terem que pagar na sua franquia. E se um concorrente quiser entrar nesse mercado e não tiver o poder econômico budget dessas corporações, ele nunca entrará. Portanto, nós nunca teremos sequer a possibilidade de saber que existe algo melhor do que o WhatsApp e Facebook. Portanto, o zero rating me parece clara e nítida violação à neutralidade de rede. Dito isso, eu queria trazer uma breve conceituação para os senhores, é um texto recente, sobre o que eu considero neutralidade de rede. Proibição de que os administradores da rede manipulem a conexão dos usuários a fim de discriminar pacotes de dados da mesma natureza com base no seu conteúdo, origem ou destino, fora das exceções legalmente admitidas. É isso, senhores. Agradeço e peço desculpas por uma indelicadeza. Surgiu um compromisso de última hora que fará com que eu tenha que me ausentar alguns instantes. Então, eu vou a esse compromisso, que é inadiável, e retorno para os debates. Muito obrigado. Bom, para Antônio. Passa a palavra agora para o professor Demigético. Eu, primeiro, agradeço e, segundo, tenho veemente reclamação a fazer ao Leonardo. Primeiro, porque me levou um pedaço da apresentação, que eu acho perfeito. Segundo, que eu tenho uma longa discussão nessa parte final com ele, teria, mas ele vai sair, nesse instante. Então, eu me considero prejudicado, mas tudo bem. Eu vou começar por um pedaço, já que ele está aqui presente. Eu tenho muito medo dessas coisas do tipo pacotes da mesma natureza, porque eu não sei quem define a natureza do pacote. Não tem um naturesímetro para ver qual é. E eu complementaria o que ele falou perfeito sobre TCP e IP, lembrando que não é só TCP. TCP é a camada que a gente conhece. Mas vídeo e e-mail já são diferentes tecnicamente, porque um usa UDP e outro usa TCP. Então, se você quer fazer uma diferenciação, deixa os protocolos fazerem isso.
Se os protocolos puderem distinguir, nós estamos resolvidos. Se você deixar o ser humano dizer que esse pacote é da mesma natureza, o mais importante ou não, aí nós temos... Quer dizer, eu acho que nós temos várias sintonias nesse negócio da neutralidade, mas eu remeteria à técnica o que pudesse ser feito pela técnica. Eu, por exemplo, não vou discriminar spam pelo conteúdo, porque eu não tenho a menor capacidade de dizer se aquilo é spam ou não pelo conteúdo. Eu vou discriminar spam pela porta que foi utilizada, pela facilidade que a técnica permite. Então, nós fizemos algumas coisas nessa área. Então, sem discordar das coisas. E Zero Rating tem uma abordagem diferente, mas, e franquia também. Mas isso, se você não está, a gente não vai... Depois comentamos a parte. Mas eu gostei muito da apresentação. Bom, eu tenho aqui algumas slides que vou puxar aleatoriamente, e não se preocupe com isso, é meio caótico aí, mas eu vou ficar em alguns pontos só. Esse histórico ele já fez, tá vendo? Já está resolvido, já falei lá TCP e IP, falei UDP em 74, etc. e tal, isso, aquilo. O comentário que eu faria aqui muito rápido é, eu acho errada a visão de que a ARPANET é uma rede militar com propósitos militares. Não, ela foi feita com dinheiro militar, mas o pessoal envolvido era o pessoal científico de primeira água, da costa leste, na contracultura dos anos 70, então isso transparece em várias definições do sistema original. Concordo que uma coisa é o que foi feito, outra coisa é o que temos hoje, concordo que isso é um ser vivo que vai se alterando com o tempo, vai ficando mais velho, perde os cabelos, etc. e tal. Mas nós temos que cuidar da saúde deles da medida do possível. Quer dizer, se pudéssemos evitar danos ao sistema, seria ótimo. E acho que essa é a ideia do Marco Civil e essa é a ideia do decálogo do CGI. Isso aí sobrou aqui só para dizer o seguinte. Há 3 dias atrás morreu um sujeito chamado Beranek. Beranek é um dos 3 fundadores da Bolt, Beranek Neumann, que foi a empresa contratada para desenvolver aquela caixinha chamada IMP, que permitiu que a ARPANET tivesse uma grande vantagem em relação às outras redes, que foi independência do computador. Se olhar essa fotografia aqui, tem umas 40 máquinas, tem Digital, Boros, IBM, ou que seja, tem Iliac, tem o que for, porque as máquinas não estão ligadas à rede, quem está ligado à rede é o IMP. E o IMP é um pequeno computador que virou depois o roteador. Então, isso permitiu que a internet não fosse ligada a um fabricante, e sim fosse uma rede genérica. Isso também, não vou perder tempo com isso. Isso é a RNP Nacional, o primeiro backbone também. Esse negócio, outra coisa fundamental, vou aproveitar que está aqui ainda. Quer dizer, boa parte da discussão surge por agendas que existem. Então, vou dar um exemplo. O pessoal de telefonia conhece qualidade de serviço. Então, na internet, isso aí não é uma palavra usável nos RFCs. Então, o pessoal que vem de um lado acha razoável o fast lane, o pessoal do outro lado não acha. Então, isso é uma briga entre, por exemplo, protocolos que vêm da ITU e que são regulados pela Anatel e tal, e os protocolos do mundo acadêmico, TCP, IP e companhia. Essa foi uma longa briga que liquidou-se, ou terminou, pelo menos pacificou-se, com a vitória do TCP, IP contra a pilha ISO-OSI, mas isso está longe de ter sido totalmente pacificado. Isso volta, né? Isso tem metastases aí, ou metástases de tempos em tempos. Essa norma 4 da coisa, só para dizer que no Brasil tivemos, digamos, essa grande sorte de ter essa separação entre internet e telecomunicações, que permitiu o crescimento da internet brasileira. A LGT tem aí o serviço de valor adicionado. Esse é, de novo, mais um risco a apontar. Evidente que a LGT é de 97, é evidente que a LGT teria que eventualmente ser revista. Agora, quando você abre a porta para rever isso, você rever coisas que estão velhas e eventualmente aproveita para acertar coisas que não são do agrado de A, B ou C. Então, eu faria alerta que as coisas que estão certas da LGT, e essas 4 itens aí são muito certos, na minha opinião, não podem entrar na cambulhada da história da revisão, porque senão uma agenda acaba interceptando outra agenda. Mas isso, de novo, não é discussão para neutralidade. Esse é o comunicado da Embratel, de 94. Esse é o negócio romântico do Barlow, que é um excelente autor, também vale a pena ser lido. E aí vem duas, o Postel e o David Clark, também não vem ao caso. Eu vou parar na próxima. Isso, a próxima. A próxima é uma coleção minha, aí, mais ou menos, do que seriam os dados a serem preservados na internet original. Primeiro, que é uma rede ponta a ponta, ou seja, que não deve deixar ninguém interferir no que eu falo com o destino, o que ele falou, o carteiro não devia se envolver com isso, teoricamente. O roteador, que é o carteiro, só tem que caminhar pacotes sem entrar no mérito. Se ele entrar no mérito, ele vai ser complexo, e a gente não queria que nada fosse complexo. A internet não vai codificar nada, não vai criptografar nada, não vai verificar se você quer de ser, não vai validar a origem e destino. Isso é tudo coisa da beirada. Tudo que é complexo tem que ficar na borda, a rede tem que ser simples, senão não cresce. E o que ele falou como protocolos estúpidos, né? Eu escrevi como agnósticos, ficou mais chique do que estúpidos. Os protocolos são agnósticos em relação ao conteúdo dos pacotes. E finalmente, isso é importante para o pessoal aí de iniciativa, quer dizer, você pode fazer qualquer coisa sobre a base da internet, você está livre para fazer isso,
e a comunidade vai votar a favor ou contra, usando ou não usando. Como falou, MySpace aí, ninguém está usando, que eu saiba. Second Life morreu, ninguém usa mais. Então, o pessoal está usando Pokémon, espero que desapareça em breve, mas tem muita gente fanática. E outras coisas vivem e não vivem. Quer dizer, você tem que estar livre para inventar o que você quiser e o pessoal decidirá para onde as coisas vão. Eu vou passar rápido de novo uma opção de coisas aí sobre... os protocolos são antigos. Aí, então, só para de novo fechar. Qual a diferença entre UDP e TCP, por exemplo? TCP garante a entrega fiel. Quer dizer, se eu quero baixar um software, ele vai baixar em TCP. Se eu quero acessar um sítio, ele vai vir em TCP, porque não pode vir um sítio cheio de problema. Mas se eu estou falando VoIP, falando com um cara no telefone, via internet, eu não quero que seja fiel, eu quero que seja rápido. Porque se o meu alô levar 10 segundos para chegar, eu não consigo conversar. Eu falo alô, aí espera, aí eu falo alô, aí você fala como é que é. Então, quer dizer, essa conversa tem que ser de outro tipo. Então, isso já distingue e-mail de vídeo. O vídeo que você baixa num evento vai passar em UDP, às vezes vai borrar, às vezes vai travar, porque você está vendo ele ao vivo. O e-mail não, o e-mail tem que chegar como é, não pode trocar um não por um sim, seria péssimo. Bom, então essa é a história dos IPs, ele falou também, quer dizer, ele de fato matou boa parte da minha apresentação, que é ótimo. O IP é fundamental, o IP versão 4 está encerrado, ele é um pouco temperamental. Esse é o IPv4 aí que ia se encerrar em 2000 se não tivesse umas gambiarras que esticaram a vida dela, dele, o Nat e o Cid. A vida foi esticada até agora, se encerrou ano passado, não tem mais. Não tem mais. Muito bem, vamos ver o que acontece. Ah, muito bem. Então, esse é o... Opa, perdão, agora já pulou. É que alguém está me ajudando lá e estamos fora de sincronismo. Então, o IPv4 tem 4 bilhões de... Só, obviamente, 4 bilhões de endereços já tem mais máquinas do que isso. O IPv6 tem uma quantidade impronunciável de endereços e dá para endereçar qualquer coisa que você queira. Qualquer pedaço do IPv6 que você ganhar é maior que o IPv4. Todo. Bom, então a parte... Também eu vou deixar para lá isso aí, quais são os impactos ou não impactos. Pontos de ruptura, comentei na abertura, tem várias coisas que são pontos de ruptura. Certamente, atualmente, leis são pontos de ruptura. E muito bem. Internet das coisas é uma coisa seríssima. Aqui, eu vou aproveitar só esse mini pedaço. Internet das coisas tem duas visões aí diferentes, a visão A e a visão B. A visão A é que é um novo mundo conectado, inteligente, oportunidades, progresso, eficiência, receitas, economia global, florescente, etc. E o B é um mundo de vigilantismo, violação de privacidade, de segurança, etc. Acabamos de ver um ataque aí na sexta-feira, um dos ataques mais fortes de negação de serviço na internet mundial, forte basicamente nos Estados Unidos, feito por câmaras de vigilância, aparelhos de TV, geladeiras. Quer dizer, esse pessoal se reuniu e atacou a rede americana porque alguém, evidentemente, usou o fato de que eles estão disponíveis e podem ser usados para isso. Então, esse é um caso em que DPI, falando contra o time aqui, eu sou contra a inspeção profunda de pacotes, mas é um caso em que você teria, eventualmente, que, para neutralizar um ataque de negação de serviço, tentar separar pacotes que são visivelmente falsos de pacotes que são verdadeiros. É como você dizer que o carteiro tem o direito de separar uma carta-bomba e não entregar. Então, existem algumas exceções que eu acho que são viáveis, mesmo em neutralidade. Eu não sou a favor de DPI, mas certamente se isso implica em impedir uma negação de serviço onde pacotes verdadeiros, cartas verdadeiras, não serão entregues, porque cartas falsas estão atulhando, isso seria razoável. Então, como... Certo, concordamos. Pontos de atenção para IoT, isso fica para outras situações que não vem ao caso. Bom, Marco Civil. Então, Marco Civil, isso também ainda é privacidade versus segurança. Eu não acredito, isso é uma coisa importante ter em mente, quer dizer, você abrir mão da privacidade não melhora a sua segurança, piora, porque não só os bons sabem dos seus detalhes e cuidam de você, como todos os outros 4 bilhões também sabem. Quer dizer, se todo mundo souber que hora que você vem em casa, que hora que você liga a televisão, que hora que você liga o chuveiro, é você e o resto do mundo que sabe isso. Quer dizer, se você abrir mão dos seus dados pessoais, eles não caem na mão das pessoas de bem, eles caem na mão do mundo. Né? Opa, apagou. Voltou. Muito bem. Aqui é outro ponto que é interessante. Isso é uma coisa estranha. Quer dizer, às vezes a gente toma providências na internet que geram um efeito contrário. Né? Por que tem todo esse hippie aí, toda essa coisa em relação à criptografia? Porque xeretam as cartas. Né? Então, o pessoal sugere que você criptografe. Se você criptografar com criptografia forte, ninguém vai quebrar isso aí. Agora, você criptografa e o pessoal...
também quer esconder coisas, também criptografa. Quer dizer, você cria uma nova... Se todo mundo xereta a sua navegação, o seu browser é xeretado por todo mundo, você vai usar o Tor, que é um browser, teoricamente, feito pela Marinha Americana, mas não xeretável. Então, ao fazer isso, outros que têm outra intenção, menos limpa e menos clara, também vão usar isso. Quer dizer, nós empurramos, às vezes, a internet para lugares mais profundos, porque nós abusamos dela, e aí o pessoal dela reage. É como você ter um sistema imune sendo atacado, vai haver reação. Bom, isso já falei. E isso é o que justifica a história do Deepak Inspection. Tudo tem aumentado de capacidade. Então o roteador está ocioso, ele está enjoado de mandar pacotes de um lado para o outro, ele quer se divertir, resolve xeretar os pacotes. Quer dizer, ele tem capacidade de CPU soprando, tem memória sobrando, nada impede que ele xerete pacotes. Isso aqui também não é, etc. e tal. Isso é importante para a legislação. Isso é também do Barlow, dizendo que na internet só funciona o que for globalmente acordado. Não existe a internet do Brasil, existe a internet no Brasil. Quer dizer, se você quiser fazer a internet do Brasil, a gente vai fazer VPN para usar por fora. É o que falou também o Marcel Leonardo. Quer dizer, certas coisas são o caminho errado de uma solução. Você tentar cercar aquilo, você só vai criar a reação oposta, que é o que eu falei em relação à Deep Web, em relação à criptografia. Você começa a cercar por um lado, a rede vai escapar pelo outro e vai ficar pior do que era. Raramente a necessidade de legislação específica, etc. e tal. Isso também foi dito, quer dizer, problemas que a tecnologia cria tem que tentar resolver por tecnologia. Então, spam, por exemplo. A gente, o CGI, propôs o fechamento da porta 25 e nós saímos da linha de grandes spammers, melhorou bastante. O resto, paciência. Quer dizer, você pode delegar isso ao seu provedor, mas se ele jogar fora a única carta que você queria receber na vida, você não vai poder reclamar, porque ele achou que aquilo era spam. Quer dizer, essas coisas são delicadas. DDoS também já comentei, etc. e tal. Aqui tem os princípios do CGI, que já foram ditos e tudo mais. Então, aqui tem a parte que nos interessa final, vou falar rapidamente sobre isso aí. Neutralidade. Então, o que está escrito lá é isso. É tratamento isonômico de pacotes, etc. e tal. O que é que as exceções também estão previstas. Vou direto aqui ao... muito bem. Então, primeiro, quando nós falamos de neutralidade no acesso à internet, precisa lembrar que a internet é uma tecnologia, uma estrutura que é usada para fins privados também. Quer dizer, primeiro, tem que saber que nem tudo que está na internet é acessível por todos e para todos. Eu não consigo entrar no FBI porque ele me fecha a porta. Quer dizer, as casas em si, os sítios em si, podem ter política de acesso diferente. Eu posso conseguir entrar ou não. A estrutura de ruas é que deve ser neutra e liberada. Eu devo poder ir até a porta do FBI, mesmo que eu não consiga entrar lá. Então, isso é importante em relação à internet. Eu posso fazer uma VPN daqui até o NIC, para usar o NIC daqui, mas é eu sozinho que estou usando, não vou passar para vocês. Isso não é uma coisa discutível, não entra no mérito de liberdade, de neutralidade ou não, porque isso não é internet, isso é uma aplicação específica sobre a internet. Então, a rede bancária usa a internet, mas isso não quer dizer que eu quero acesso a todas as filiais. Né? A partir do TCP eu já falei lá embaixo. Uma outra coisa que é importante na neutralidade, e isso está no Marco Civil de alguma forma sem distinção, é que a forma de você acessar a internet faz diferença. Enquanto na internet fixa você tem a internet pura, que é feita por fibras de ópticas e o diabo 4, na internet móvel, que não é o Wi-Fi é a internet fixa sem fio, a internet móvel usa uma estrutura que é a estrutura que vem da área ITU, celular, 3G, 4G, 5G, é outra estrutura. E isso, por mais que a gente não queira levar em conta, afeta o modelo. Então, por exemplo, na estrutura via celular móvel, eu não tenho como garantir velocidade. Se eu tiver um mar de gente no jogo do Corinthians, no Pacaembu, vai estar muito ruim a conexão. Se eu tiver ninguém, talvez esteja boa. Então, lá o que se garante é uma quantidade de dados a serem entregues, que é a chamada franquia, porque lá não tem como garantir a velocidade. E na internet fixa, ao contrário, desde o começo dos tempos, o que eu contratava era a velocidade. E o pessoal diz, não, mas não tem limites. Claro que tem limites, o limite é a velocidade. Né? Na época da RNP, nossa linha internacional era 9.600, a gente usava no talo, 9.600 até o final. Né? 9.499 já era um horror. Esse era o limite. Né? Agora, o pessoal, por motivos mercadológicos, começam a vender coisas e depois descobrem que, eventualmente, não dá para entregar. Quer dizer, são dois modelos diferentes. Existe franquia no modelo que não tem velocidade garantida, e existe velocidade, e aí não teria franquia, já que eu fechei pela velocidade. Claro, se eu disser que eu te dou 100 mega no preço de 1 mega, e aí eu descubro que eu não consigo entregar tudo, eu não sei se não houve aí falsidade de propaganda. Por que eu não te vendi 1 mega, então entreguei? Quer dizer, eu falei, não, te dou 100 pelo preço de 1, mas vai ter franquia. Depois de um dia e meio, a sua conexão vai ser baixada.
Então, quer dizer, são coisas que... E eu entendo a história de pacotes. Você vai no hotel, o pacote é o seguinte, você usa 3 dias a internet, não quer saber se usou mais bytes ou menos bytes, se for no banheiro, saiu. Quer dizer, você tem a franquia por tempo. Então, existem diferenças entre a fixa e a móvel, eu não vou aprofundar, mas é isso. Finalmente, a internet não é uniforme. Como eu falei, tem lugares que você não consegue acessar, tem lugares que a banda é péssima. Se eu tiver 10 mega de internet, não quer dizer que eu pego 10 mega e vou para Uganda. Eu não vou conseguir 10 mega em Uganda porque não tem canal até lá. Então, quando você contrata 10 mega, você tem que ser tolerante nisso. O negócio do Postel. Temos que ser tolerantes no que aceitamos e conservadores no que fazemos. Porque certas coisas não são viáveis. Quer dizer, eu tenho 10 mega com o meu provedor, mas não tenho 10 mega com o mundo, porque depende do mundo. E essa também é outra falácia aí que o pessoal às vezes usa na argumentação. Não, estamos sofrendo, que o pessoal gasta muito com banda. Não era assim no passado. Isso pode ser até um benefício para eles. Vou dar um exemplo que não é internet, mas quando você contrata a TV a cabo, você paga assinatura, se você vê ou não vê filme, está na mesma. Quer dizer, isso não onera o provedor da TV a cabo. O provedor dele é onerado pela conexão que você faz até lá e a assinatura. O conteúdo está lá. Na internet, em alguns casos, isso se repete. Não é analogia, como alguém falou bem, são sempre perigosas. Mas no caso de você ver filmes, esse pessoal mudou-se, né, para perto da cabeça do seu provedor, porque ninguém é louco de mandar filme para você de Miami. Não tem condições físicas de fazer isso. Então, essas coisas se auto-acertaram e o pessoal que reclama disso reclama ignorando o fato que essas coisas se auto-acertaram ou não querendo deixar isso visível. Então, isso também tem que ser visto com um grão de sal aí. E, finalmente, a frase que eu citei aqui, parecida com a sua, quer dizer, a rede é cheia de defeitos e problemas. O que um cara tem que fazer é repassar o seu usuário, né, com a maior fidelidade possível, o que ele vê com todos os problemas e defeitos que ele tem, porém, sem incluir novos. Ele não tem que dizer, não, eu não vou deixar você acessar lá, que é muito ruim isso aí, não, melhor não, esqueça, sua banda não permite vídeo, não, fica aí no correio eletrônico, não, você me repassa o que tem, se eu ficar o dia inteiro para baixar o vídeo, é problema meu, né? Ou se eu não quiser baixar o vídeo, ou coisa assim, quer dizer, não delegar isso ao sujeito que está te vendendo uma velocidade, alugando uma velocidade, porque seria uma quebra de neutralidade. Exceções aí já foi falado, em caso de condicionamento, pode haver necessidade de degradação, uniforme, não devia ser degradação seletiva, os meus inimigos eu degrado e os amigos não. Se você tiver que mitigar ataques de negação de serviço, é velho, mas está valendo, você pode filtrar a origem. Acabamos de dizer que você não devia distinguir origem e destino, mas se eu sei que aquela origem é uma origem de ataque e está me atacando nesse instante, eu vou negar essa origem e acessar o serviço. Parece quebra de neutralidade, é quebra de neutralidade, estritamente falando, mas é necessário. E a porta 25 nós já comentamos também, o Marco Civil, etc. Então, eu vou só fazer um último comentário sobre zero rating, já que ele comentou isso. Como eu falei, o tipo de acesso afeta as características. Se você vem da telefonia com celular, na telefonia é extremamente comum e razoável que o lado de lá pague a chamada em vários casos. Você tem o 0800, se eu quero ligar para um serviço de atendimento ao usuário, várias companhias dão 0800 e ele paga a chamada porque ele acha que vale a pena eu ter um atendimento sem eu me onerar. O banco certamente pagaria para você ter um acesso ao banco, porque você acabaram os seus créditos, ele não quer saber, ele quer você como cliente. Então, na telefonia, 0800, serviço de chamada reversa, é absolutamente normal. E isso foi naturalmente repassado para a franquia, já que na telefonia e, portanto, na internet móvel, existe a franquia como conceito basilar. Meu medo é que essa ideia foi boa, gostaram da ideia e acham agora um caminho de passar isso para a fixa, que eu acho que é outro mundo e não teria por que fazer isso. Na fixa não existe o chamada reversa, eu não acesso reversamente nada. Na fixa, na verdade, tudo é zero rating. Eu contrato uma velocidade e tudo é zero, e nada me gasta a franquia. No máximo, me gasta a velocidade. Então, nesse ponto, temos aí alguma coisa a aprofundar e aprimorar na discussão. Eu diria que o zero rating, que é natural na móvel, não deveria contaminar a fixa, porque são modelos diferentes. Desculpe aí, se eu ultrapassei o tempo aí. Obrigado. Jonas Valente. Vou apanhar um pouquinho dele. Bom dia, pessoal. Queria agradecer muito o convite ao Intervozes para esse painel e para esse evento. O Intervozes é uma organização que luta pelo direito à comunicação, que não luta sozinha, faz parte do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. Integra a coalizão Direitos na Rede, e que ótimo ver que o evento abriu um espaço hoje à tarde para que a gente possa falar da coalizão
porque a gente está em uma luta atrás da outra. Acabamos de descobrir que o PL espião foi objeto de discussões há cerca de alguns meses, foi colocado no plenário da Câmara. Então, assim, a gente tem uma ofensiva grande contra a liberdade na rede e a gente tem várias pessoas aqui da coalizão, a Flávia Lefebvre da Proteste, a Kimberly, pessoal do Artigo 19, e acho que vai ser um ótimo painel para que a gente possa ter uma noção dessa conjuntura. Mas eu vou adiantar algumas coisas na minha fala, porque eu acho que é interessante essa complementaridade de perfis. Porque a gente vem alguém com o olhar do direito, vem o Demi, que é o nosso patriarca, né? Um grande especialista do país, e é sempre muito bom ouvi-lo falar. E eu imagino que a gente deva ter uma plateia aqui com muitas pessoas da área do direito. Então, espero não frustrar vocês, porque o debate que eu quero fazer aqui é outro, e dialogo um pouco com o início da fala do Leonardo. É entender, e aí, que também o direito é resultado de uma construção política. É também resultado das disputas de poder na sociedade. E o Marco Civil, que é o objeto desse painel, é um exemplo muito claro disso. Muito claro. Não foram especialistas, advogados, constitucionalistas ou especialistas em direito de tecnologia ou de internet que sentaram numa sala fechada e formularam o Marco Civil da Internet. Ao contrário, foi um intenso processo de disputa e, como inclusive foi mencionado aqui, que tem inclusive reviravoltas. Ninguém acreditava que o Marco Civil fosse ser aprovado e aí vem as denúncias do Snowden, dão uma sobrevida. Ainda assim, concordo com um representante do Google que o debate diminuiu. Mas, ainda assim, houve muito debate. A gente teve uma reunião clássica com o Zé Eduardo Cardoso de um lado e o Eduardo Cunha do outro, e todas as forças meio que tentando pautar de alguma forma. Então, o processo do Marco Civil, enfim, valia uma fala aqui, mas que não dá tempo de fazer, para mostrar como a gente precisa compreender que essa internet viva é uma internet viva construída por nós. Cada um e cada uma aqui, e vários de nós estamos aqui, estivemos ao longo do processo do Marco Civil e continuamos nele, porque depois do Marco Civil veio o decreto de regulamentação e continua o debate sobre a aplicação e sobre o decreto. A gente precisa partir dessa premissa. Então, alguns pressupostos, fazendo um pouco essa problematização também sobre a tecnologia. Então, assim como o direito é uma construção, a tecnologia também é uma construção. Hoje estou no doutorado em sociologia na UNB e existe uma linha antiga de estudos sociais de ciência e tecnologia que trata, que desconstrói a ideia da tecnologia como uma coisa que se rege pela eficácia. Ela não se rege pela eficácia, ela é construída a partir de arranjos de interesses. Então, nós precisamos entender que, inclusive, o conteúdo dessa tecnologia, o design, e o Demi citou, por exemplo, a guerra dos protocolos. A gente tem vários exemplos na história, não só das telecomunicações, da comunicação de massa tradicional e da própria internet, como a disputa técnica, no fundo, reflete uma disputa política, padrões abertos e não abertos, entre várias outras. Então, quando a gente parte desse princípio, a gente também precisa desconstruir qualquer tipo de absolutização da tecnologia. Ah, não, mas é desse jeito porque não tem como ser de outra forma. Não, tem como ser de outras formas. Talvez leve mais tempo para construir soluções técnicas alternativas? Talvez leve, mas nós não podemos partir do princípio de que é assim. Gostei da fala do professor. Está assim. Está assim em permanente disputa. As plataformas e os serviços digitais são um setor que a gente precisa, inclusive, entender essa intersecção entre desenvolvimento tecnológico, organização de mercado e regulação. Precisamos perceber aí que existe um processo crescente de concentração e verticalização. E aí foi falado aqui, não é só de TI que a gente precisa entender para pensar o direito, para pensar a regulação. Nós precisamos entender, inclusive, da organização do mercado. Porque a gente tem aqui, eu vou tratar um pouco mais à frente, um discurso sobre o que a internet é e uma realidade sobre como ela se organiza, sobre esse processo de concentração e verticalização. E quando a gente está falando de neutralidade na rede, nós estamos falando exatamente desse embate sobre a verticalização, sobre a ofensiva dos servidores de provimento de conexão de internet
contra as aplicações e contra os conteúdos. Então, entender essa estrutura de mercado e discuti-la, e discutir a sua regulação, faz parte do nosso ponto de vista da discussão da internet. E aí também entender, e eu vi que há vários trabalhos que vão ser apresentados nos GTs de amanhã, que nós estamos falando de uma economia que tem as suas características, que trabalha com bens intangíveis, com custo marginal baixo, e que faz com isso, com que os operadores de mercado tentem fazer formas de criar gargalos artificiais, de gerar escassez. Então, o que que a gente tem nesse momento? É um momento de um embate entre como que essa rede pode ser efetivamente aberta, beneficiar efetivamente os usuários, e de outro lado, os provedores, que não estou dizendo que não precisam existir, eles fazem parte desse ecossistema. Mas há aí uma tentativa deles de fazer com que se criem filtros e os chamados jardins murados, que é um dos termos que foi usado para definir, exatamente para que as pessoas tenham que pagar o máximo possível para que aquilo exista. A gente está fugindo das metáforas, mas nunca consegue sair delas, né? Todo mundo começa falando, não, eu não gosto de fazer uma metáfora porque ela é muito complicada. Mas, por exemplo, quando você vai a um show e tem a área VIP, depois a cadeira, depois a arquibancada, a lógica de mercado é essa. Quanto mais diferenciações se criar para que a pessoa tenha que pagar mais por isso, a empresa vai fazer. Não porque ela é má. Ela vai fazer porque a lógica dela é potencializar o lucro. Como eu já cheguei nos 10 minutos, eu vou avançar. Acho que já foi falado aqui a definição de neutralidade de rede. Acho que isso está muito bem coberto, inclusive pelo vídeo. Ah, faltam 10? Desculpa, que eu entendi que já tinham sido 10. Estão voltando um pouco. Que eu assustei com o tempo, eu falei, ai meu Deus do céu. A internet, e aí é importante afirmar algumas coisas, mesmo que elas sejam óbvias. Nós não estamos falando a internet não é um serviço. A internet não é uma tecnologia. Ela é uma plataforma e cada vez mais é a plataforma para a qual serviços e tecnologias convergem. Então, quando a gente está falando de regular a internet, nós estamos falando de regular o audiovisual, nós estamos falando de regular a comunicação interpessoal, nós estamos falando de regular o acesso ao conhecimento, nós estamos falando de tudo isso. É uma plataforma que, em si, o acesso a ela é um direito, e aí a gente teve uma declaração do Conselho das Nações Unidas de Direitos Humanos em julho desse ano, que é muito interessante nesse sentido, que reconhece a internet como direito, que veda explicitamente qualquer tipo de bloqueio e que reconhece a internet também como um direito a ter novos direitos e a ter direitos que já são existentes. Então, isso já é consagrado internacionalmente e, inclusive, não desde hoje, a gente já tem, assim, já há algum tempo, países, inclusive, tratando isso do ponto de vista legal, que afirmam o direito à internet nos seus arcabouços legais, como é o caso da Estônia e de outras nações. Então, essa compreensão ela é fundamental para que a gente também perceba, e aí eu acho que o discurso da regulação, e eu gostei muito da mesa anterior, porque ela ponderou vários problemas. Como é que você constrói uma regulação a partir de uma rede que é transnacional? Como é que você constrói uma regulação com a dificuldade de fazer coexistir esse tráfego internacional de dados? E eu acho que a gente tem uma chave que é não apenas as dificuldades, não apenas esses aspectos concretos da rede, mas a gente precisa bater o que se deseja para a rede com aquilo e com os obstáculos a essa plena realização. E aí eu vejo uma relação meio paradoxal entre o discurso histórico que muitas vezes nesses painéis aparece, e é histórico porque ele se manifestou no histórico que o Demi colocou, em várias falas das figuras históricas da internet, na promessa da internet como rede aberta, e isso assume também como uma espécie de um modelo normativo. Então, assim, a gente tem uma promessa e um discurso de que a internet é aberta, de que a internet é plural, de que a internet é diversa. Então, esse discurso ele precisa ser, sim, considerado, para trabalhar com aquilo que a gente quer que a internet seja. Mas ele não pode ser usado para que a gente perceba de forma ingênua como se a realidade da internet já fosse isso de forma plena, quando, na verdade, o que a gente vê, e acho que a fala
do Leonardo e do Demi, e as falas da primeira mesa colocam, como a gente tem um conjunto de desafios e um conjunto de embates, inclusive, entre determinadas forças políticas, entre determinados agentes, em relação às aplicações aos provedores de internet, em relação à parte de infraestrutura, à parte de aplicações e à parte de conteúdo. Então, assim, nós precisamos considerar essa internet que a gente quer, olhar para a internet que existe hoje e, partindo desse princípio, falar como chegamos até lá. E aí, para que a gente faça isso, tem uma dimensão filosófica, que aí eu trago ela de volta do slide, que é o Intervozes, junto com outras entidades que estão aqui, que vão falar e que vêm se colocando um pouco sobre o que a gente chama de perspectiva dos direitos dos usuários, entendem que essa disputa precisa partir do princípio de que a internet é um direito. E aí, partir do princípio que a internet é um direito, há um conjunto de desdobramentos. De que ela precisa ser garantida a todas as pessoas, de que ela precisa ter o seu acesso universalizado, de que não pode haver discriminação nem usuários de primeira e segunda categoria, de que associado a isso está diretamente o direito à privacidade. E aí, entre esses aspectos, a neutralidade de rede é um elemento fundamental para que a gente consiga ter essa internet plural, diversa, aberta e que seja afirmada como um direito das pessoas. E aí a neutralidade de rede não pode ser vista como uma característica técnica. Que a gente não pode fazer o debate da neutralidade apenas sobre o aspecto tecnológico. Ah, é gestão de redes, é segurança de rede, não. É um princípio, é uma norma regulatória de organização da rede. Ou seja, como que a gente quer que essa rede funcione? E aí, entendendo que esse design, mais uma vez, e desculpa se eu estou sendo redundante, mas é para reafirmar esse ponto, que é, essa rede está em constante construção e essa construção não é externa a nós. Nós, como pesquisadores interessados, ativistas, autoridades de órgãos regulatórios, empresários do setor, nós fazemos parte dessa construção e temos que debatê-la. E aí, a gente tem, a definição já foi dada muito claramente aqui, trazer o Marco Civil, que eu imagino que a grande maioria de vocês conheça, que eu acho que é importante a gente lembrar que a neutralidade está tanto nos fundamentos e princípios, por aquilo que ela possibilita, a plena liberdade de expressão, o direito dos usuários de poderem se comunicar, o exercício da cidadania, a livre concorrência. Então, a gente tem um conjunto de fundamentos, um conjunto de princípios, dentre os quais um desses princípios é a neutralidade de rede, que não podem ser desconsiderados quando a gente está debatendo, por exemplo, as decorrências, as exceções, a regulamentação. Porque senão a gente passa a olhar a neutralidade de rede dentro do marco civil como uma coisa isolada. E ela não está isolada, ela faz parte, é um dos três pilares e ela é central para concretizar os preceitos que estão colocados aqui no marco civil. E aí, lembro, o marco civil foi envolto em disputas políticas e continua envolto em disputas políticas. Porque após o golpe de Estado que nós tivemos no Brasil, a agenda conservadora, que na verdade já vinha antes, se acentuou. E essa agenda conservadora está muito assintosa na internet. Eu e a Flávia Lefebvre estivemos ontem numa audiência pública na Câmara discutindo a tentativa de acabar com a perspectiva que o Estado brasileiro pode ter de fazer uma política pública efetiva de internet ao desmontar a LGT. Ficamos sabendo agora que a gente tem o PL espião que vai entrar na pauta do plenário. Temos o PL do cadastro. Todos esses projetos de lei, essas ameaças que nós vamos tratar na mesa da tarde. Então, essa ofensiva é muito grande e é uma ofensiva também ao marco civil. Também ao marco civil, porque há projetos de lei que visam alterá-lo. Agora, essa disputa está se dando de forma mais emergencial na discussão da regulamentação do marco civil, que já foi um embate muito grande, porque não é fácil. Então, se por um lado a gente não pode olhar a tecnologia isolado e nem resumir a neutralidade de rede à tecnologia, obviamente nós precisamos considerá-la. E foi um debate muito complexo entender quais são as exceções das quais tratam o marco civil da internet. E a solução que foi adotada no decreto regulamentador é uma solução que não é a melhor do mundo, mas foi melhor em relação às versões anteriores. Então, versões do decreto abriam a porteira para que os provedores pudessem encaixar qualquer coisa nesse termo
muito genérico e pode inclusive ser polissêmico, requisitos técnicos indispensáveis à prestação adequada dos serviços e aplicações, isso pode ser qualquer coisa. Mas o decreto conseguiu fechar isso minimamente, colocando isso na segurança de redes, nos ataques de negação de serviço e situações excepcionais de congestionamento das redes. E uma coisa outra que é fundamental, é preciso ter transparência sobre isso. Porque, por exemplo, quando a gente está falando dos próprios protocolos gerirem isso, se isso não é transparente, ainda mais se considerando no nível de complexidade do processamento dessas informações, como que os cidadãos conseguem saber se essa neutralidade não está sendo violada? Então, nós precisamos, para concluir que o meu tempo está se encerrando, vou chegar aqui nos desafios. Primeiro, a pressão sobre a regulamentação, como eu acabei de colocar. Então, as empresas de telecomunicação, que nunca aceitaram o Marco Civil do jeito que ele foi aprovado, que não queriam a regulamentação do jeito que ela saiu, que queriam todas as brechas e portas para que o Marco Civil pudesse até estar na lei, a neutralidade pudesse até estar na lei, mas não fosse efetivamente cumprida, elas voltaram a pressionar o governo golpista para que ele mude o decreto. Porque isso nem precisa passar pelo Congresso. Basta uma decisão do Executivo para que abram-se novas brechas e, por meio dessas novas brechas, as empresas consigam fazer as violações à neutralidade de forma muito tranquila. A gente tem aqui uma outra questão, que é a proposta de grandes plataformas. No Brasil, há cerca de alguns meses, a gente teve um embate muito grande com a proposta do Facebook, do que primeiro se chamou de internet.org e depois passou a se chamar de Free Basics, ou seja, as plataformas tentando violar a neutralidade de rede, e aí o debate da primeira mesa é essencial para isso. Ou seja, como que a gente pensa a nossa capacidade de regular isso frente a plataformas que estão internacionalmente estabelecidas, tanto do ponto de vista jurídico, como nos vários aspectos que já foram colocados aqui, como o que traz o DEME, de como é que a gente pensa em uma internet no Brasil que não possa ser terra de ninguém, porque a plataforma diz, mas eu tenho uma dinâmica de funcionamento de outro país, então eu posso fazer o que eu quiser. Então essa é uma ameaça importante. O sistema de fiscalização, que é uma coisa que o Marco Civil e a sua regulamentação colocam de maneira frágil, porque pensa um ecossistema com vários órgãos. Foi importante garantir o papel do Comitê Gestor da Internet, mas há muitos poderes para a Anatel, por exemplo. Não se pensou uma autoridade específica para regulamentar isso. E a Anatel é uma agência extremamente capturada. A gente tem aqui a Flávia, que participou de conselhos, é especialista nisso, pode contar depois. Mas, assim, a Anatel não tem histórico para mostrar força na imposição de metas, de obrigações de operadoras. Como é que ela vai poder fazer isso, por exemplo, com a neutralidade de rede? E, por fim, para concluir, violações que a gente já vem considerando. E aí eu me somo aos que entendem que a tarifa zero, que o Facebook, o WhatsApp de graça, que se chama na literatura de zero rating, é sim uma violação à neutralidade de rede. É uma violação porque a discriminação da qual trata a neutralidade, do nosso ponto de vista, não é só uma discriminação técnica, não é só uma discriminação do tráfego. Ela tem que ser incorporada também como uma discriminação em relação aos agentes econômicos. E aí, no momento em que eu beneficio determinados agentes econômicos para que eles não contem na franquia, eu, e aí trazendo um linguajar mais do direito, cometo um ilícito concorrencial. Estou fazendo uma discriminação que pode atingir diretamente o direito, vários direitos, o direito à liberdade de expressão. Que daí fica muito fácil, os provedores fazem um acordo com o G1, com o Terra e com o IG, e aí todos os outros portais alternativos vão ficar reféns, vão ter mais dificuldade de carregar, vão levar mais tempo para carregar, ou vão contar na franquia. Daqui a pouco, não somente as plataformas de redes sociais podem estar na franquia, os provedores podem virar e falar o seguinte, então esse meio de comunicação aqui, que é meu parceiro, não vai contar na franquia. E aí a pessoa, lembrando que a gente tem um modelo de telefonia celular de mínimo consumo, com muitos celulares pré-pagos, no Brasil não é difícil a gente pensar que as pessoas vão contratar os menores pacotes possíveis e vão usar o máximo possível o que não for gerar diminuição da franquia. E a degradação de tráfego que, como eu disse, assim, a gente sabe que existe, mas também tem uma dificuldade de fiscalizar
e o próprio poder público não fiscaliza. Quem aqui já baixou um vídeo e a internet caiu, sabe do que eu estou falando. Então, assim, essas questões são questões difíceis de fiscalizar, mas o usuário sente no seu dia a dia. Então, agradeço e me coloco para o debate. Obrigado. Muito obrigado, Jonas. Então, vamos abrir agora o debate com a plateia. Então, quem quiser se pronunciar, por favor, levanta a mão e abre. André. É, em debate de neutralidade de rede, eu tenho sentido muito falta de uma discussão específica que me preocupa. É, foi até objeto de um artigo que eu escrevi com o professor Leandro, que está aqui do lado, com o Pablo também, que não está aqui, que trata da questão do congestionamento da rede. Então, assim, a gente tem, né, no marco civil, a questão da queda de qualidade, por motivos técnicos e tal, mas eu sinto muita falta da gente tratar o congestionamento da rede, porque quando a gente fala de neutralidade de rede, você tem um problema que parece ser muito romântico, que é a questão da questão política mesmo de neutralidade. Mas aí a minha pergunta para os palestrantes é: como que a gente lida com uma rede que tem uma estrutura física? A internet não é uma coisa que existe no ar, ela depende de cabo que está passando em algum lugar para poder transmitir dados. E esses cabos têm um limite físico de transmissão e tem uma quantidade de barulho na rede que é um absurdo. Então, assim, cada vez mais esse limite físico está sendo ocupado. Então, como que a gente trata neutralidade de rede num cenário em que congestionamento físico é um problema real? Porque se a neutralidade é absoluta, se eu não conheço nenhum daqueles pacotes que está passando ali e eu tenho que dar para todos a mesma prioridade, o que acontece é que em determinados lugares, em determinados horários, a velocidade para todo mundo é a mesma. E aí começa a ficar inviável eu ter acesso a certos serviços. Por exemplo, a gente está tendo já uma mudança de muita gente que não quer mais ter, por exemplo, canais pagos de TV para ter um Netflix, que é muito mais barato e tem um conteúdo sob demanda. Só que se todo mundo para para assistir o Netflix 6, 7 horas, que, salvo engano, é o pico do Netflix, streaming de HD em grande volume concentrado numa região física vai te dar um problema físico de transmitir todos esses dados ao mesmo tempo, que a gente não pode simplesmente falar que a neutralidade de rede é uma coisa linda e bonita e é o que tem que ser feito. E de fato é linda e é bonita e é o que tem que ser feito, sem, por outro lado, pensar numa degradação de serviço que é significativa. E eu nunca vi tratado de forma pesada então essa questão do físico, que a internet é um meio físico e esse meio físico tem um limite. Então eu queria saber como que os palestrantes sugerem, como que vocês veem essa questão de como que, ao mesmo tempo que eu vou ter essa neutralidade proposta, em face de uma rede que está cada vez mais fisicamente sobrecarregada, que tem custos de expansão que são altíssimos, porque eu abrir buraco no meio do Atlântico para passar a cabo não é uma coisa trivial, e como que eu faço para, então, conciliar esse tipo de custo e o problema físico da estrutura com o princípio da neutralidade de rede, sem se tornar uma coisa que é tão romântica que não tem efeito prático, ou que vai ter, então, um problema negativo de queda na qualidade para todo mundo geral, que seria uma sobrecarga que faz com que o serviço se torne inviável. Obrigado. Não sei se ficou clara a pergunta, tá? Mas obrigado. Bom, vamos fazer mais algumas perguntas, então, e depois os palestrantes podem responder. Mais alguém? Vou fazer uma rodada, talvez umas três perguntas. Bom dia, meu nome é Felipe. A minha dúvida é o que que, considerando que o zero rating foi tratado na regulamentação do Marco Civil e está proibido, o que que tem segurado esse... A Claro continua vendendo pacote com acesso a Facebook, WhatsApp grátis. Aliás, se Flávia, quando for expor, que eu já tive acesso até a uma peça da Protest que trata dessa questão, o que que está segurando isso? Por que que os acordos continuam aí? Os contratos, né, os pacotes continuam aí disponíveis para serem comprados. Mais uma pergunta? Depois a gente abre para uma rodada depois. Não, eu queria perguntar para os palestrantes em que medida eles entendem que o decreto que veio regulamentar o Marco Civil reforça e reafirma o princípio da neutralidade que está no artigo 9º como um direito, né, e no artigo 3º como um princípio. Se vocês acham que ficou mais claro, por exemplo, as questões de zero rating, de discriminação, se o decreto fortalece tudo isso. Tá bom, eu vou começar pela última da Flávia. Eu acho que o decreto fortalece o nosso entendimento disso. Então, eu acho que o decreto veio
bem, veio bem melhor do que se imaginava e acho que ajuda bastante o Marco Civil. Vou começar, vou seguir na ordem invertida, então. Bom, primeiro, eu acho que o Marco Civil não trata de zero rating claramente em lugar nenhum. E mais que isso, né, internet fixa, tudo é zero rating. Você não tem franquia para a internet. Espero que não venha a ter. Né? Se você tiver até franquia, vai aparecer o zero rating na fixa. Na fixa, tudo é zero rating, você tem uma velocidade. Ninguém consome por fato de vendo coisa A, B ou C. Meu problema com zero rating, e há problemas nisso, eu não vejo problema nenhum em alguém pagar a sua conexão. Quer dizer, não existe lanche grátis, né? Mas certamente alguém pode pagar minha conta. Quer dizer, se alguém quiser pagar minha conta, eu fico feliz que alguém pague minha conta. Agora, isso teria que ser aberto a todos que quisessem pagar minha conta em outras atividades. Quer dizer, como um 0800 de telefonia. Se eu quero criar um 0800, eu contrato e eu pago a chamada dos meus usuários. Eu não sei se isso está sendo feito, mas essa é uma discussão no submundo da negociação. Aí precisaria verificar como isso está sendo feito na prática. Mas eu, por exemplo, o NIC, eu gostaria que, agora eu estou aqui em Belo Horizonte, talvez eu pudesse acessar o NIC sem gastar impulso. O NIC podia ser zero rating para mim. Ele teria, onde é que ele contrata isso com as operadoras para poder fazer isso? Quer dizer, o 0800 ou sendo de contrato? Mas onde você contrata o zero rating? Então esse é um ponto que eu acho que devia ser transparente e neutro. Eu não tenho nada contra a ideia em si de que alguém pague a minha franquia. Mas isso tem que estar claro que ele está pagando, que não é um acordo subterrâneo, e tem que estar aberto a quem quiser pagar minha franquia em qualquer outro lugar. Então essa é a minha posição pessoal a respeito. Em relação à parte de congestionamento, também vou ser bastante rápido. Eu quero lembrar o seguinte, um provedor de acesso que te dá acesso à internet, ele não gera um byte do que você acessa. Tudo que você acessa vem de algum lugar. Ele tem apenas uma estrutura de canos que levam aquilo até você. Evidente que essa estrutura de canos tem um dimensionamento estatístico e tem um dimensionamento determinístico, e isso varia. Da mesma forma que você tem uma estrutura de leitos hospitalares, e se tiver uma epidemia, provavelmente vai faltar leito. Quer dizer, é razoável que há momentos de congestionamento, mas você não vai dizer, na hora que falta leito, tem o pessoal do tipo A que entra no leito, e o pessoal do tipo B cai fora do leito. Então, quando há falta leito para todo mundo. Essa aqui seria a ideia do congestionamento. Agora, o meu medo, né, isso é que isso é usado, às vezes, de uma forma um pouco maliciosa. Então, o exemplo que você deu de Netflix, por exemplo, sem defender ou atacar o Netflix, leva muito parecido ao modelo que eu comentei de TV a cabo. No TV a cabo, você paga assinatura. Se você desligou a TV o mês inteiro, não assistiu nada, ou se passou o dia inteiro ligado, você pagou alguma coisa. E isso não onera o provedor, porque o que onerou ele foi o last mile, foi a milha que ele gerou até a sua casa. Custa para ele manter aquele cabo dos postes que vai até a central dele, porque o conteúdo está na central dele. Ele não tem que pagar nada por isso. A internet é diferente, mas também tem esse componente. Quer dizer, o pessoal que assiste filmes pesadamente, certamente numa cidade grande, o provedor desses filmes já veio morar para perto dos provedores, via pontos de troca de tráfego, via cachês, ele não vai mandar isso, como eu falei, de Miami. Existe um componente que você tem que buscar lá fora, e esse componente, de fato, é proporcional. Quer dizer, se você busca mais coisa lá fora, é mais caro para o provedor. Mas tem coisas que têm extremo tráfego, mas são previsíveis e custam praticamente flat fee, quer dizer, uma taxa livre. Então, eu não estou dizendo que você não deva ter uma proporcionalidade que, claro, o cara usa mais velocidade, vai custar mais caro, é assim que acontece, mas, primeiro, isso não é linear, e, segundo, isso não é um argumento que leve imediatamente à franquia, porque, como eu falei na fixa, sempre o modelo foi de dimensionamento de canos, quer dizer, você dimensiona os canos, para você não custa mais ou menos, se passa mais ou menos água no cano, já que você não é o gerador da água, o gerador da água é em outro lugar. Se você tem que alugar água ou trazer água, tem um componente seu de custo que é trazer água de algum lugar. Se a água vem automaticamente e alguém já pagou a conexão da água, o resto está embutido aí. Meu medo nessa história, só para fechar, é que o sujeito monta uma estrutura que aguenta bem 1 mega e daí, como o concorrente dele também vende 1 mega, ele resolve vender 10 mega pelo preço de 1 mega, porque aí ele ganha a competição. Só que aí você contrata o 10 mega e fala, oh, sim, mas sabe como é que é? Esse 10 mega aí, você usa um dia e meio, depois eu volto para 1 mega, ou eventualmente não dá, porque não tem esse condição. Você não devia ter vendido 10 mega, então. Quer dizer, se você vendeu 10 mega, se você tem um buffet de almoço e eu quero comer 1,5 kg, você fez o seu modelo de negócio. Não, você passou de 500 gramas, aí é melhor não comer mais. Então, quer dizer, são coisas delicadas e complicadas, eu não estou negando que existem congestionamentos, mas a solução não é linear no sentido de, todo mundo está vendo Netflix, tem que botar um limite. Às vezes isso até facilita a vida do cara. Quanto mais Netflix ele vê, menos ele vai para Alemanha, França, Estados Unidos, Uganda, menos banda internacional o cara contrata, ele está resolvendo localmente.
Acho que, indo um pouco nessa linha, na verdade, indo além, assim, eu acho que o congestionamento de rede é uma coisa que é preocupante, é, mas ela não pode justificar de forma alguma você mudar a natureza da internet. A natureza da internet não é contratar uma determinada quantidade de gigas, é contratar a capacidade de acessar a internet, pelo menos na fixa, que foi uma diferenciação importante que você fez. É, então, assim, mas o congestionamento de rede faz com que as metáforas que a gente fica fugindo e voltando toda a vida. Se você tem uma cidade que as estradas dão para um determinado número de carros e tem aquele número de carros, o trânsito vai ficar mais lento. Isso faz... Não. A diferença é que, por exemplo, nas redes de internet, diferentemente das estradas, não existe uma tecnologia na estrada para fazer o carro andar mais rápido ou para fazer passar mais carros. Você não tem elevados. Enquanto na internet existe uma evolução tecnológica de você passar para redes de maior capacidade. Hoje você está falando de fibra ótica, daqui a pouco você vai falar de outros tipos de rede. Eu acabei de voltar dos Estados Unidos lá, T-Mobile estava... Aqui ninguém fala mais internet limitada no SMP. Lá eles voltaram a falar, porque capacitaram a rede deles para que eles deem conta disso. A gente estava ontem na audiência da LGT e o argumento das empresas era esse par de cobre não vale mais nada. Isso aí, como é que era o César Alvarez chamava? O Fusquinha, né? O Mac 386. Tem tecnologias sendo discutidas para que você possa voltar a usar o par de cobre e potencializar o tráfego de dados nisso. Então, assim, eu acho que a gente tem que tratar o congestionamento no sentido da melhor potencialização do tráfego de rede, inclusive das políticas públicas de exigência de investimento em rede, mas não para justificar, então, que eu vou mudar e eu vou transformar a internet numa TV a cabo. É o pacote básico, pacote médio, pacote premium. Porque daí você reforça a lógica do usuário de primeira e de segunda categoria. Em relação ao zero rating, de fato, ele não está explícito e, inclusive, foi um debate na regulamentação que, inclusive, parte das pessoas, eu particularmente, achava que era importante estar explícito. Agora, eu acho sim, Flávia, que ajudou a deixar mais clara a redação. Seja ao afirmar as medidas excepcionais nas exceções, seja ao colocar as questões de transparência, seja ao reafirmar as exceções. E aí, nesse sentido, inclusive, trazendo uma reflexão que você mesmo estava fazendo ali no lanche, isso tem um impacto, inclusive, sobre as franquias de internet. Porque ao você proibir o zero rating, assim, para as operadoras fica muito mais difícil fazer franquia. Então, acho que esse impacto, sim, ele é muito importante do decreto. Mas, repito, decreto que semana que vem, ou daqui a um mês, ou no ano que vem, já pode ser mudado. Então, a gente também, ao tratar de todas essas questões, a gente não pode tratar somente dessas questões como objeto de estudo. Nós precisamos tratar essas questões como disputas em curso. Que esse decreto pode ser diferente daqui a pouco tempo. Tem mais uma pergunta lá no fundo? Bom, na verdade, acho que eu acabei sendo contemplada com os comentários, porque eu ia pedir para ser feito um esclarecimento quanto àquela justificativa dos congestionamentos que é feita para a limitação da internet fixa, que eu acho que o Demi já explicou mais ou menos como não uma coisa não justifica a outra. E a outra questão era se vocês acham que estaria claro isso do zero rating na regulamentação do Marco Civil, porque em debate com alguns colegas meus lá da UFSC, do mestrado em Direito, a gente chegou à conclusão que essa regulamentação ela não foi suficiente para deixar claro se o zero rating seria ou não, conforme ela, uma violação técnica à neutralidade da rede. Porque ele não... O zero rating ele não estraga o tráfego das outras coisas para que um determinado conteúdo fique acessível, mas indiretamente acaba que as pessoas vão contratar uma conexão espúria porque elas vão querer acessar aquele serviço que está de graça, e daí os demais conteúdos acabam ficando prejudicados. Mas acho que vocês já comentaram meio que, para ficar repetitivo. Obrigada. Não sei se tem mais alguma coisa a falar sobre isso. Mais uma aqui. Mais uma pergunta, aqui embaixo. Queria só fazer uma observação com relação ao que
você falou agora com relação ao Zero Rating, eu queria sugerir que as pessoas lessem com bastante cuidado o artigo 9º, o 10º do decreto, né? Porque, na minha interpretação, ele, sendo lido junto com o artigo 9º do Marco Civil da Internet, ele deixa claro que o Zero Rating não pode. E o Zero Rating não pode em que medida que ele quebra a neutralidade, no meu entendimento? Na medida em que, finalizada a franquia, né, o que, que a operadora faz? Ela te dá acesso a uma ou duas aplicações que são definidas por ela. Se você quiser escolher uma outra aplicação, você não tem essa opção, aí é uma questão de direito do consumidor. E ela bloqueia o acesso a todas as outras aplicações e conteúdos e sites na internet. Então, nessa medida, você estaria tendo duas condutas vedadas pelo Marco Civil da Internet quando trata da neutralidade. Uma, o bloqueio, e segunda, o tratamento discriminatório. E, como disse o Jonas, na medida em que a franquia está válida e você tem zero rating, o que a gente entende que está acontecendo é uma discriminação que não propriamente violaria, na minha interpretação, tem gente que interpreta diferente, não propriamente violaria a neutralidade, mas violaria claramente questões concorrenciais, e é por isso que o CAD tem hoje um processo aberto analisando os impactos concorrenciais das práticas de zero rating. Mais uma pergunta? Para fechar a rodada? Bom, eu queria também só continuar nessa questão do zero rating, só colocar uma questão que me parece óbvio que, na medida em que as empresas, né, os serviços que gozam desse privilégio, né, do zero rating, que são feitos por contratos subterrâneos, eu acho insustentável que isso não seja uma lesão ao direito concorrencial. Agora, na medida em que a gente pudesse equiparar ou tratar isso da mesma forma como 0800, que foi sugerido, aí acho sim uma questão discutível, mas a minha pergunta é essa, se já existem experiências nesse sentido e se existe uma viabilidade técnica disso e se a gente pode se espelhar em alguma experiência no mundo. Obrigado. Bom, já colhemos aqui, vamos passar então para os comentários. Vou ser bem rápido. Eu sinceramente, eu acho o seguinte, se você tem franquia, se você aceitou a franquia, e isso acontece na móvel, se alguém economizar a franquia do infeliz, que já tem uma mini franquia, é bom para ele, desde que alguém pague. O que eu acho estranho, e aí eu concordo, que isso não pode ser algo subterrâneo, isso tem que ser algo transparente. Quer dizer, nada impede que eu contrate um serviço que os meus usuários não pagam. Eu acho que os bancos, por exemplo, contratariam isso. Eles não querem que um cliente de banco perca uma conexão porque acabou a franquia dele. Então, a franquia, na minha opinião, leva naturalmente a que alguém se ofereça a pagar pela sua conexão, caso interesse a ele que você continue usuário. Isso tem que ser permitido a todos. Então, mas isso não é um assunto nem da internet, nem do Marco Civil, é um assunto do concorrencial. Alguém tem que olhar como é que foi feito esse acordo. E tem que dizer, não, esse acordo tem que estar exposto na página. Eu sou um provedor, quer contratar meus serviços dando zero rate para os seus usuários, custa X por mês. Então, eu quero desacoplar essa discussão da neutralidade em si. Tem serviços na internet que são pagos. Em vários lugares são pagos, tem assinatura. Tem serviços grátis. Quer dizer, o fato de ser grátis ou pago não muda a neutralidade da rede. Pode mudar a neutralidade econômica. Quem cobra e quem não cobra pode ter um acordo que eu não sei qual é. Essa é outra história. Mas o fato de eu simplesmente ter alguém me pagando a conta, eu não me coloco numa posição de vítima nesse caso específico. Então, eu acho que é bom desacoplar isso, até porque muitas pessoas têm pré-pago e celular com coisas mínimas, e às vezes essa é um jeito de economizar um pouco mais. O que a Flávia falou, isso é até é mais crítico, e eu concordo com ela nesse ponto, que acontece quando acaba a franquia. Bom, quando acaba a franquia, e eu estou falando como engenheiro aqui, não como... Quando acaba a franquia, você tem duas alternativas possíveis. Uma delas é o seguinte, olha, acabou a franquia, você não tem acesso à internet. Aí você vai dizer, não, mas ele continua acessando aquilo que não gasta a franquia. Bom, isso não é acesso à internet. O acesso à internet acabou, porque ele está acessando um VPN, está acessando uma coisa específica. Aí certamente você pode argumentar que no Marco Civil
Você não pode romper um acesso à internet, exceto por casos muito óbvios. Então, você rompeu um acesso à internet, você violou um contrato. Você podia mexer em alguma outra coisa, você não podia impedi-lo de acessar a internet. Então, eu acho que, de fato, quando acaba a franquia, e se ele continua acessando alguma coisa e só aquela coisa, ou isso não é internet, e daí não tem que se falar neutralidade, porque não é internet. Se não é internet, não sei o que é. Ou ele está violando algum tipo de contrato anterior. Só para complementar o que o Demi falou, só para deixar expresso o seguinte, quando a lei estabeleceu que esse é um serviço essencial e está expresso no Marco Civil da Internet, ele também fala, como decorrência do reconhecimento da essencialidade, que não pode ser interrompido o serviço, só pode ser interrompido quando a pessoa não paga. Então, se bloqueia-se totalmente a internet, aí eu entendo que há também o desrespeito ao princípio da continuidade, que está não só no artigo 7º, mas também está no artigo 22 do Código de Defesa do Consumidor, que fala expressamente que os serviços essenciais devem ser prestados de forma contínua. Então, só para finalizar aqui, o pessoal já deve estar com fome, eu entendo que, eu vou um pouco mais longe, assim, eu acho que a não discriminação não pode ser um aspecto só técnico. Mais uma vez, se a neutralidade é um princípio regulador da arquitetura da rede, a não discriminação envolve não discriminação. Inclusive, não discriminação de um determinado conteúdo de uma aplicação. Então, nesse sentido, eu entendo o zero rating, tarifa zero, né? Porque a gente portuguesar as coisas também para a tarifa zero, como uma violação, sim. E aí, por exemplo, o Demi está fazendo esse paralelo com o 0800. Mas na legislação de telecom, você não tem debate da neutralidade do acesso do usuário. Hã? A neutralidade em telecom é do prestador do serviço de acesso à rede principal. Então, por exemplo, eu, se tenho um provedor, eu tenho que ter a mesma condição do que a Oi de acessar a rede da Oi para oferecer internet para você. Porque a lógica da economia da telefonia, a economia desse serviço de telecomunicação é: eu vou pagar pela quantidade de vezes ou pela carga de serviços que eu usar. Tanto que a conta de telefone varia. Quando nós estamos falando do modelo de uso da internet, não é este modelo. Quando nós estamos falando de violação da neutralidade de rede, não tem 0800, porque o meu direito e o meu modelo de internet é: eu tenho que poder acessar a internet, ponto. E não vou pagar por quanto mais eu vou acessar a internet. Mas, para além disso, tem um segundo aspecto. É muito preocupante do ponto de vista dos princípios do Marco Civil, de garantir a liberdade de expressão, que, mesmo que seja transparente, Demi, quem puder pagar, fazer isso. Então, nas metáforas que a gente vai e volta, é como se assim, na estrada, então a pessoa que puder me levar não vai cobrar. Mas por que isso é preocupante? Ou vou fazer uma outra metáfora que talvez seja melhor. Eu sou candidato. Ontem eu estava vendo um pitoresco debate entre o João Leite e o Calil. Eu sou candidato. Você é eleitor, rapaz. Vou votar em você, gostei de você, você é do Galo, tal, mas eu moro lá longe. Não posso votar. Não, fica tranquilo, eu vou pagar, vou mandar um táxi lá na sua casa para pegar você, para você votar. Isso não traz um prejuízo concreto ao processo da votação? Fala uma pergunta, você é contra sítios pagos e grátis? Todos têm que ser grátis. Tem sítios com assinatura. Não, não, o sítio pago... Não, é diferente não, não o é. Acesso do conteúdo do serviço. Não sei, pagando. Mas eles consideram um sítio. Eles dizem, eu sou um sítio, eu sou grátis. Eu acho que é preciso fazer uma diferenciação entre o consumidor pagar por aquele conteúdo. Exemplo, o exemplo que você deu do FBI. Eu chego ali numa porta de um supermercado, eu posso pegar uma coisa grátis na prateleira ou eu posso ser cobrado para comprar um saco de feijão. Agora, eu não posso ter o meu direito diferenciado de chegar na porta do supermercado. Eu não posso ter um carrinho de golfe que me faça chegar no supermercado quando todas as minhas fichas e os meus passes de ônibus e o meu vale transporte acabou. Essa é a diferença entre você ter um zero rating na conexão
e você pagar para acessar o conteúdo. Então, você quer que todo seja pago, você não quer que seja nada grátis. Não, pelo contrário. Eu não estou entendendo. Para conexão, sim. É. Não, eu acho que no fixo é tudo grátis, você paga pela velocidade. No fixo é tudo grátis. Sim, mas a minha proposta é que seja tudo grátis. No momento em que é grátis... Tudo grátis, tudo zero rating. É grátis para um, é pago para outro. No momento que é pago para outro... Você cria uma distorção que é quem tem dinheiro vai garantir a conexão. Não, alguém está pagando isso. Esse é o problema estranho. Acho que o problema que tem que ser tirado a limpo é quem está pagando isso. Se não tiver ninguém pagando isso, isso é um acordo esquisito. É um lobbying, é um dumping do processo. Esse eu sou contra. Agora, eu posso ter um serviço que alguém me paga, como eu falei, de novo falar do 0800. O Chito quer a minha presença lá e paga a conta telefônica para eu telefonar. O helpdesk da companhia X não quer, quer ter uma ótima imagem e não quer perder um cara que vai reclamar, ele paga a conta para você reclamar. No velho tempo você ganhava uma carta selada para responder no correio. Você não, carta selada é proibido. Eu ganhava uma carta selada e respondia selado. Isso modifica as condições que o usuário tem de conexão à internet. Não, mas ele todo mundo devia poder fazer isso. Não, veja, quem está decidindo isso é o lado de lá. Você devia deixar que eu possa estar do lado de lá. Quer dizer, o que você tem razão nesse ponto completamente é o seguinte, isso não pode ser uma prerrogativa de dois ou três que combinaram acordo com o provedor. Isso tem que ser uma coisa aberta na carta de compromisso do provedor. Quem quer dar esse serviço custa X. É que, Demi, não basta que não seja proibido lá de lá. Esse é o debate, a nossa diferença que faz parte. Que bom que o debate está terminando com polêmica. Sim. Uma coisa é você dizer, o lado de lá, só fulano ou beltrano podem fazer. Não, a outra coisa é você dizer, o lado de lá, na teoria, todo mundo pode fazer. Isso. Basta pagar. É. Quando você fala todo mundo pode fazer, basta pagar, você está submetendo o acesso da pessoa a aplicações e conteúdos... A lei de quem tem mais dinheiro consegue pagar. Você está dizendo basta pagar do lado de casa, você está dizendo para o usuário basta pagar. Estou dizendo do lado de lá. O usuário paga a conexão à internet. Então você está querendo que ele pague sempre, mesmo quando o lado de lá quer pagar para ele. Sim, porque isso causa prejuízos à liberdade de expressão, causa prejuízos à possibilidade de ele acessar aplicações. Eu acabei de dar um exemplo. Os idosos andando de graça no ônibus, tem que ser proibido. A NET e a Vivo fazem um acordo com o G1 e com a Globo. Então, sim, a partir de agora, em todos os pacotes da NET e da Vivo, os produtos da Globo são gratuitos. Isso não causa uma distorção? Mas você está consumindo o dinheiro deles. Isso tem que estar claro. Se estiverem consumindo o dinheiro deles para pagar sua conexão, isso equilibra o mercado. É que, não basta a conta estar paga. Bom, e se ele pagar para você? Ele te manda o dinheiro para você pagar a franquia. Isso pode? A Globo manda para você 5 centavos e você paga a sua conta. Aí pode. É diferente. Não sei qual a grande diferença. É diferente. Bom, pessoal, acho que o tema arquitetura da internet neutralidade foi colocado propositalmente na agenda do segundo seminário em virtude de várias questões. Uma do manifesto conflito de interesses que existe em curso na regulamentação do Marco Civil, que veio em torno do decreto promulgado, e também pelo fato de que ele expõe exatamente um conflito essencial entre a natureza da internet e princípios fundantes da rede, como ela foi concebida, e a forma como novos modelos de negócio emergem, tentando, de alguma forma, restringir ou ampliar essa própria essência da internet como o contexto da circulação das informações. Então, acho que o Marco Civil não à toa elege o princípio da neutralidade como um princípio fundante, ao lado da liberdade de expressão e tantos outros, e do outro, nós somos confrontados com questões concretas a respeito desse conflito que existe entre o princípio e o modelo de negócio que se estabelece entre os vários atores da internet. Então, nós não precisamos ficar consternados com isso, mas sim, na verdade, enfrentar essas questões dentro de um debate público que se trava nesse contexto. Daí a importância tamanha da participação da sociedade civil, das empresas de internet, das empresas de telefonia, porque, em suma, elas são também interessadas nesse quadro, para discutir esse tema. Nesse ano especial, na reunião dos consultores para a produção do relatório Freedom the Net, que é conduzido pela Freedom House, eu participo junto com a Carol Rossini dessa iniciativa, pelo lado brasileiro, um dos grandes pontos em que o Brasil foi criticado, além dos aspectos relativos ao bloqueio das aplicações de internet, como WhatsApp e outros aplicativos, como violência contra os jornalistas e bloggers independentes, os controles postos pelo Estado em determinados conteúdos,
a questão da remoção de conteúdo eleitoral, que também é painel do nosso seminário, foi também os ataques à neutralidade da rede. Então, vejam que muito desse cenário hoje que se apresenta é um cenário que vem em encontro com esses anseios também da sociedade internacional em relação à manutenção da internet livre, sem fronteiras. E o tema da neutralidade está aí na pauta do dia, por isso que ele voltou e veio para o seminário com força. Espero que nós tenhamos condições de amadurecer a discussão nos GTs, né, e agradeço aqui enormemente ao Demi, ao Jonas, ao Leonardo, pelo trabalho sério na discussão desse tema. E já tenho um aviso para encerramento desse painel, que nós retomaremos às 14 horas, impreterivelmente, inadiavelmente, para a condução de dois painéis simultâneos. Painel sobre coalizão de direitos na rede, com a Flávia Lefrefe, Marcelo Blanco, Jonas Valente e Kimberly Anastácio. E, em seguida, ecossistemas, e simultaneamente, ecossistemas de inovação e empreendedorismo, com Daniel Leibniz, Rafael Neumaia e a professora Márcia Rapini, minha colega da UFMG, do CDPLAR. Então, esses dois painéis ocorrem simultaneamente e eles estarão aqui nos auditórios, anfiteatros 2A2, 2A3. Então, aqueles que tiverem os respectivos interesses, que observem aí a orientação a respeito desses temas. Tá? E nós rompemos agora, então, para o nosso almoço. Todos estão com fome. Mais uma vez, agradecendo a todos nesse congresso. Temos mais alguns outros avisos? Segundo andar do nosso edifício. Tá bom? Muito obrigado, pessoal.